Olá, meus amores! Tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos para mais uma aula aqui no canal. No vídeo de hoje, vamos aprender a fazer mais um modelinho de sapatinho de bebê, muito fácil de fazer. É um sapatinho bem simples, tá? Mas nós podemos usar aí várias cores, né, para a confecção dele. Podemos também fazer de vários tamanhos. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, já se inscreve, ative também o sininho da notificação para você não perder nenhum vídeo aqui do canal. Deixe também o seu like e deixe nos comentários o que você está achando dos vídeos. Para sabermos a quantidade de pontos que vamos fazer para cada tamanho de peça, nós precisamos medir o comprimento do pezinho do bebê e fazer esse tamanho vezes 2, para que nós possamos fazer aqui os pontos, né, ao redor de todo o comprimento do pezinho do bebê. Por exemplo, se o pezinho mede 10 centímetros, nós vamos fazer 20 centímetros de pontos iniciais. Para fazer esse tamanho com vocês, que vai servir de 0 a 3 meses, eu vou trabalhar aproximadamente 20 centímetros de pontos na agulha, que com essa espessura de lã, vai dar aqui 40 pontos. Eu vou deixar por escrito aqui embaixo na descrição do vídeo os materiais que eu estou utilizando aqui na aula. Depois de colocar todos os pontos aqui na agulha, nós vamos começar a trabalhar tirando o primeiro ponto sem fazer e agora todos os outros pontos nós vamos trabalhar fazendo ponto tricô. Dessa forma, vamos fazer até o final. O último ponto da carreira, nós também trabalhamos em ponto tricô. Apenas o primeiro ponto que nós tiramos sem trabalhar. Agora, a segunda carreira, nós continuamos tirando aqui o primeiro ponto, sem fazer, apenas passando de uma agulha para outra. E os próximos pontos, todos eles, nós vamos trabalhar em ponto tricô novamente. Então, continuamos trabalhando assim, ponto tricô, por toda a carreira. E assim, nós vamos continuar trabalhando o mesmo ponto, sempre ponto tricô em todos os pontos, o último ponto sempre trabalhamos também em ponto tricô, até nós atingirmos aqui uma altura de 5 centímetros de carreiras. Fiz aqui, então, toda a primeira parte do nosso trabalho, ficando com esse desenho, os dois lados ficam iguais, tá? Todo em cordões de tricô, dessa forma. Agora, nós vamos precisar fazer uma carreira com algumas diminuições. Então, para isso, nós vamos trabalhar inicialmente aqui, tirando o primeiro ponto sem trabalhar. E agora, nós vamos fazer 11 pontos em ponto tricô, para nós ficarmos aqui com 12 pontos iniciais. Então, fazemos aqui os 12 pontos. Depois de fazer os 12 pontos iniciais, agora em ponto tricô, nós vamos pegar dois pontos e trabalhar eles dois juntos em ponto tricô. Aqui nós fizemos a primeira diminuição. Vamos pegar dois pontos e trabalhar aqui a segunda diminuição. Dessa forma, nós vamos fazer até ficarmos aqui com 8 diminuições. Já temos
duas, vamos fazer as outras e eu já volto. Depois de fazer as 8 diminuições aqui no meio do nosso trabalho, vamos finalizar os últimos 12 pontos em ponto tricô, exatamente como fizemos lá no início da nossa carreira. Na próxima carreira, nós vamos fazer ponto tricô em todos os pontos que temos na agulha, tirando o primeiro sem trabalhar. Nós vamos fazer assim até o final, sem fazer nenhuma diminuição nesta carreira, tá? Vamos trabalhar apenas ponto tricô em todos os pontos até o final. Agora, nessa próxima carreira, nós vamos precisar fazer mais algumas diminuições aqui no meio. Então, inicialmente, nós vamos ficar com 11 pontos aqui na agulha. Fizemos 11 pontos iniciais, agora aqui no meio nós vamos trabalhar as diminuições, tá? Vamos pegar dois pontos e tirar os dois juntos, sem ponto tricô. Aqui temos a primeira diminuição. Vamos agora fazer a segunda. A terceira. A quarta diminuição e a quinta. Os últimos pontos, vamos trabalhar todos eles em ponto tricô, como fizemos lá no início. Agora, nós vamos trabalhar mais uma carreira, fazendo aqui ponto tricô em todos os pontos que nós temos na nossa agulha. Sem fazer nenhuma diminuição nesta carreira, vamos trabalhar assim até o final. Agora, nós vamos precisar tirar todos os pontos da nossa agulha. Então, com o fio aqui pela frente, nós vamos pegar dois pontos e fazer os dois juntos em ponto tricô. Esse ponto nós colocamos na agulha, pegamos mais um ponto e trabalhamos os dois juntos. Colocamos esse fio na agulha, pegamos mais um e trabalhamos os dois juntos. Vamos repetindo assim até o final da nossa carreira. Depois de terminar de tirar todos os pontos da agulha, eu cortei o fio de um tamanho que dê para fazermos a costura. Vou passar por dentro desse último ponto. Podemos virar a peça para qualquer um dos lados, que os dois lados ficam iguais. E agora, passando a agulha para o outro lado, né? Vamos passando aqui de um lado para o outro. Vamos costurando a nossa peça. Chegando desse lado a mais ou menos 1 centímetro, nós vamos puxar um pouquinho esse fio, deixando arredondado o calcanhar do sapatinho. Vamos fazer um nó. E continuar fazendo aqui a costura da solinha. Chegando a mais ou menos 3 centímetros aqui do final, nós vamos fazer um nó. E agora, nós vamos passar o fio por entre os pontos, dessa forma.
Agora podemos puxar esse fio. Vamos fazer um nó, ou mais de um. Depois podemos esconder esse fio por entre os pontos e cortá-lo. Agora podemos virar o sapatinho para o lado direito, adaptar ao pezinho do bebê e também enfeitar como nós desejarmos. Depois de terminar toda a peça, viramos para o lado direito e eu colei aqui em cima esse lacinho com algumas pérolas, mas vocês podem enfeitar da maneira que vocês preferirem, tá bom? Quem quiser também passar uma fita por entre os pontos e fazer um laço aqui na frente, também vai ficar muito bonito e vai ajudar a segurar melhor no pezinho do bebê. Temos então a peça dessa forma aqui, olhem que delicado que fica, que coisa mais linda, né? Fica muito bonito. A lateral do nosso trabalho, a parte da frente, né? Todo em ponto tricô. A parte de baixo fica assim, se adapta super bem ao pezinho do bebê. E eu espero que vocês tenham gostado da nossa peça. Se vocês gostaram, deixem o like, se inscrevam aqui no canal, ativem também o sininho da notificação para vocês não perderem nenhum vídeo aqui do canal. Muito obrigada pela atenção e pelo carinho de todos. Um beijo no coração, fiquem com Deus e até o próximo vídeo!